Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, a hora que estiver assistindo o vídeo. Carro do hoje é o Subaru Legacy 3 litros, 24 válvulas, B4. Com motor boxer da família EZ, de 6 cilindros, da Subaru, que gera 31 kg/m, 4.200 RPMs e 250 cavalos a 6.600 RPMs. Motor dianteiro e tração integral. A pista é Ride Spin Ring. Câmbio automático sequencial de 5 marchas. Note que ali é um carro muito bem equilibrado. Lembrando que esse Legacy, olha, um equilíbrio dinâmico muito bom. Esse Legacy foi vendido no Brasil no início dos anos 2000. Vou deixar ouvir o Boxer 6 cilindros. Olha, ronca menor que melhor que na perua. Mas eu acho que é o tratamento de escape que é diferente. Creio eu. Ou a pista também que ajuda um pouquinho a ele liberar os 250 cavalos. Naquela curva anterior ali ele deu uma dianteiradinha, mas é porque aquela curva é bem pesada mesmo. Considerando que a tração integral, carro bem na mão. A pista também ajuda. Primeira pista, pista desde o Gran Turismo 1. Primeira pista que provavelmente você jogou. Foi a primeira que eu joguei. Bom. Se gostou do vídeo, dê aquele like básico e até a próxima. Tchau!